Bom dia, turma. Deixa eu arrumar o microfone aqui que tá tortinho. Tá certo agora. Tudo bom? Passaram um bom final de semana? Então tá bom. Hoje eu resolvi trazer um tema que tem a ver com essa série que a gente está fazendo, que é como montar a sua oficina de casa. E para falar exatamente de uma situação que eu passei no final de semana. Né? Os meus finais de semana talvez sejam iguais aos de vocês ou um pouco diferente de vocês. Antes disso, deixa eu me apresentar, desculpa. Eu sou Ney Santos, sócio do Marcelo aqui na Oficina de Casa, para quem ainda não me conhece. E a ideia desses vídeos, dessas lives agora de manhã, é justamente a gente trabalhar um pouco a questão da criatividade, né? Da gente tirar alguns bloqueios que a gente mesmo nos impõe, para que a gente consiga chegar num lugar melhor, assim, acessar um outro nível, acessar toda essa criatividade que o nosso Pai permite que nós tenhamos, né? Porque assim a gente vê a grande criatividade que ele fez nessa terra com todos os animais, todas as plantas, e a gente tem direito a isso, né? Então eu quero trabalhar justamente com vocês, da gente justamente desbloquear e conseguir acessar isso e trazer isso para o nosso universo aqui, que é a nossa marcenaria. E um ponto muito importante é a gente ter criatividade na hora da gente arrumar o nosso espaço, na hora da gente fazer os nossos trabalhos na oficina. Então, nos vídeos da semana passada, a gente já começou. Da semana anterior, eu mostrei a minha bancada de trabalho, onde tem a serra circular embutida, né? Serra circular de bancada embutida. Na semana passada, a gente começou a construir essa nova bancada que está aqui em cima. Onde algumas pessoas aí de vocês falaram: puxa, mas por que você não faz na sua bancada de trabalho? Eu tenho dois motivos para não ter feito essa bancada multifuncional justamente com a minha bancada. Primeiro porque eu quero deixar ela intacta para justamente usar a serra circular com ela, né, no mesmo nível, para poder passar madeira, como vocês podem ver no vídeo da sexta-feira. Eu estou deixando aqui no card a playlist completa. Tá? E um outro motivo é que eu quero mostrar para vocês como é que vocês podem fazer uma bancada de apoio, uma bancada extremamente firme, onde vai dar para trabalhar tranquilamente e onde você pode guardar ela, de repente pendurar ela na parede também. Né? Então não precisa ficar um negócio fixo, você pode pendurar ela na parede, pendurar os cavaletes e, né, o teu espaço ali já está bem arrumadinho. Então vamos lá. O tema de hoje, o que é? O meu final de semana talvez seja igual ao seu ou talvez seja diferente, né? Cada um tem o seu final de semana. Mas eu, como trabalho todos os dias fazendo aqui barulho, fazendo poeira aqui na oficina, os meus finais de semana muitas vezes ele é mais calmo, né? Então, ao invés de eu ir para a oficina fazer alguma coisa como a maioria de vocês fazem, eu vou fazer outras coisas, de repente na minha casa, com a minha família. Então final de semana é mais difícil eu fazer alguma coisa na oficina, né? Eu faço isso durante todos os meus dias, que é muito melhor. Então, e esse final de semana eu teria um pouco de tempo de fazer o que eu queria fazer aqui na bancada no domingo. Só que domingo é um dia que você não faz barulho, né? Mas eu tenho um vizinho aqui que ele está reformando a casa dele e ele estava com os pedreiros aí no domingo, né? Não ligando máquinas, mas fazendo alguns barulhos. E eu quase vim aqui para a oficina para fazer os cortes que eu queria fazer na peça aqui para mostrar para vocês. Mas eu optei por não fazer, para manter a boa relação com os vizinhos, né? Ficar tudo tranquilo. E esse é o tema de hoje, falar sobre essa questão do barulho dentro da oficina. Né? Como você ter uma oficina na sua casa que você não incomode os vizinhos. Bom, o primeiro ponto de partida que eu acho que a gente tem que pensar assim, você tem que ver a cidade onde você está e qual que é a lei que é aplicada na sua cidade. Existem diferenças entre horários, onde você pode estar fazendo mais barulho, e a quantidade de barulho que você pode fazer, né? Os decibéis desse barulho. Né? Então, inclusive, existe, por exemplo, em áreas residenciais, existe um limite de barulho. Se o limite ultrapassa isso, a pessoa pode fazer uma denúncia. Tá? Então a primeira coisa é observar, saber na cidade de vocês qual que é esse limite de horário e limite de decibéis que você pode estar fazendo.
tá? Outra coisa, final de semana você tem um sábado para fazer. Domingo normalmente realmente é proibido assim de você ficar fazendo barulho. Então se você é aquela pessoa que trabalha só, gosta de fazer no final de semana, a minha melhor dica para você é assim, se organize para que você possa fazer todos os cortes, todos os barulhos durante o sábado, né? E domingo você fique de repente fazendo só a montagem, de repente um lixamento ali na mão, alguma coisa com formão, ou seja, deixa para domingo você fazer aqueles trabalhos que não precisa ligar uma máquina. E se precisar ligar uma máquina, que seja ali um trabalho pontual, bem rapidinho, onde você fecha todas as portas e não incomode ninguém, tá bom? Na oficina existem várias coisas que você pode fazer, existem aquelas espumas que parece aquela caixa de ovo, né? Que é usado em estúdios de som, que você pode estar aplicando na parede da sua oficina, colada na alvenaria, né? Você pode estar colocando alguns sarrafos desse na parede, colocando a espuma entre os sarrafos, né? Não precisa ser essa espuma de estúdio, mas pode ser inclusive espuma de colchão, que você pode estar pondo na parede, e depois por cima você pode colocar um OSB, um compensado, fazer uma cobertura, né? Eu não aconselho colocar direto essa espuma com casca de ovo na parede numa oficina de marcenaria, porque assim a poeira vai ser absurda, né? O que vai acumular de poeira nessa espuma vai ser muito grande e depois também vai te dar muito trabalho para você retirar tudo isso. E assim, você ter na oficina a gente já tem poeira acumulada em cantinhos, né? E você criar uma superfície que acumule mais poeira ainda, isso de repente depois pode começar a te dar problema respiratório por você ficar respirando aquilo o tempo todo. Então, se for usar uma espuma, que depois você coloque uma madeira na frente, realmente isolando, fazendo um isolamento ali, uma segunda parede para você isolar o som. Tá? Existem mantas de feltro para você aplicar na parede, mantas de PVC com isolamento acústico e isolamento térmico. Essa é um pouco melhor porque ela não acumula poeira, é uma coisa mais lisa. Para você aplicar na parede para diminuir o som que sai da sua oficina, tá? Aqui na minha oficina eu não tenho isolamento acústico nenhum, né? Eu tenho uma janela grande aqui, tem uma porta de correr bem atrás de vocês da câmera e aqui eu tenho uma porta que vai para a lavanderia, tá? O que eu faço aqui na oficina quando eu não quero incomodar os meus vizinhos? Eu fecho tudo, coloco uma máscara para não ficar respirando poeira e trabalho aqui dentro com inclusive com redutor auditivo. Isso é muito importante, porque não é só isolar o barulho de fora, vocês têm que isolar o barulho para vocês, por favor, porque o ouvido ele não dá sinal que você está perdendo a audição, ele vai de uma vez só. Então não bobeiem com isso, usem sempre o protetor auricular. Então o que eu faço? Eu fecho tudo, né? A minha casa, como eu tenho janelas de madeira com vidro, eu não tenho grade, não gosto de grade, não coloquei grade. Então eu tenho vidros de 6 milímetros nas janelas normal e na porta grande, que é uma porta de correio, eu tenho um vidro de 8 milímetros. Então isso também ajuda a segurar um pouco o som, reduzir bastante o som para fora da oficina. Eu já fiz o teste ligando uma máquina aqui dentro e usando um medidor com o próprio celular mesmo, na parte de fora. E a redução que eu consigo é em torno de 30, 35, até 40 decibéis, dependendo da máquina que está ligada. Então dá uma reduzida bastante, né? E como o vizinho está um pouco afastado, então assim, né, vai diminuindo um pouco a distância. Então é uma dica legal de você assim ter de repente um vidro um pouco mais grosso nas suas janelas, já reduz bastante, tá? Você pode colocar aqueles feltros na porta para fechar e vedar um pouco mais o barulho. Mas o conselho primordial que eu queria dar para vocês é assim: conversem com os vizinhos, batam um papo com eles, expliquem o que vocês estão fazendo, que é um hobby ou é um novo negócio que você está montando, dá um presentinho para ele ficar feliz, de repente uma peça que você fez,
ou de repente até convidar ele num sabadão, né? Falar, poxa, vamos lá, quer fazer comigo? Vamos lá fazer uma peça, não sei o quê. Então, de repente, você até arruma uma companhia agradável para você fazer, tá? Eu estou falando tudo isso que eu estou falando é na questão de casa, tá? A questão de apartamento é um pouco mais complicada, é possível fazer, a gente tem vários exemplos aí de pessoas que fazem no apartamento, mas você precisa ter um jogo de cintura maior, né? Você precisa ver qual é a regulamentação do seu condomínio direitinho. É interessante você também bater um bom papo com seus vizinhos, conversar, explicar que você faz ali de vez em quando uma ou outra coisa. Você não passar muito tempo, né, com determinada máquina ligada, fazer ações mais rápidas. Então, assim, planejar direitinho as suas ações para que você não fique com uma máquina muito tempo ligada, principalmente as lixadeiras que são extremamente barulhentas, tá? Então, assim, e também tem essa questão do, assim, vamos dizer assim, do bom senso, né? Então, assim, não fazer barulho muito tarde, né? Fazer barulhos assim mais rápidos. Então, assim, você tem que ter um jogo de cintura para você conseguir trabalhar. Na casa também, né? Então aqui, por exemplo, eu tenho às vezes jogo de cintura, a gente tem um acordo aqui entre os vizinhos. Domingo a gente não costuma fazer barulho, no máximo é uma VAP ligada para dar uma lavada no quintal, alguma coisa desse tipo, tá bom? Mas assim, tentem se preocupar não só com a questão acústica, mas com a questão da poeira também, né? Então assim, a poeira dentro da oficina é inevitável, vai ter poeira, tá? Mas você pode ter um aspirador, né? Você pode construir bons ciclones para fazer essa captação, né? Tem bastante exemplos aí no YouTube mostrando isso. A gente ainda não construiu nenhum ciclone, mas quem sabe a gente pode fazer, porque a gente usa o aspirador, né? Tem um aspirador que é da própria Bosch, que é muito eficiente, e eu costumo usar ele, e o Marcelo também costuma usar ele lá na oficina. Então, assim, é suficiente, mas assim, tenta sempre usar máscara para você não ficar respirando. E a poeira que vai subir, que vai fazer, é inevitável, gente, não tem jeito, entendeu? Principalmente se você trabalhar com MDF, né? Se você cortar MDF, mesmo com aspirador, com ciclone, vai ter uma poeirinha fina que vai subir, vai se instalar nas coisas, né? Então, assim, de vez em quando você vai ter que fazer essa limpeza, não vai ter jeito. Você vai ter que vir com ar, batendo de cima para baixo, deixa baixar toda a poeira e depois passa o aspirador para varrer tudo, tá bom? Mas a questão que eu queria falar da poeira, a gente vai tratar desse assunto em outro momento, mas a questão da poeira que eu queria falar para vocês é a questão da acústica versus poeira. Então toma cuidado com o que você vai colocar na parede para fazer acústica, para diminuir o som, por exemplo, essa espuma com cara de casca de caixa de ovo, né? Com aqueles furinhos, é espuma acústica, porque assim ela acumula poeira. Então você colocar ela direto ali, tudo bem, vai funcionar, vai, mas você vai ter que ter um cuidado ali, não deixa acumular poeira nela, você vai ter que fazer uma boa limpeza, um espanador, alguma coisa para você tirar a poeira dela, tá? Porque se ela começar a ficar impregnada também vai te causar um outro problema depois, tá bom? Então pessoal, hoje eu queria falar isso. Hoje eu posso fazer barulho, então a minha intenção é amanhã já trazer mais novidades aqui, mostrando realmente ações que eu preciso fazer agora na nossa bancadinha, tá? Eu vou continuar com o processo que eu mostrei para vocês, fazendo duas partes da bancadinha, uma vai ser totalmente fixa, a outra vai levantar, vamos fazer uma inclinação dela. E para fazer essa inclinação eu vou usar duas dobradiças normais, dobradiça de porta. Por quê? Porque eu não quero complicar o projeto, eu quero que ele seja simples para que vocês também possam reproduzir com coisas que de repente você já tem na sua oficina. Então eu tenho aqui na minha oficina duas dobradiças de porta normal e eu vou usar para fazer justamente essa inclinação, né? Eu preciso ter uma base fixa e preciso ter essa inclinação dela. Então eu vou fazer com dobradiça normal. Se você ficou curioso onde que eu vou instalar a dobradiça, como que eu vou instalar a dobradiça, assiste o vídeo da semana passada, da sexta-feira, para você ver a estrutura da bancada,
para você entender um pouco melhor. E aí põe aí nos comentários como eu vou instalar essa dobradiça para que ela não apareça por cima do tampo, ou seja, não quero que ela me atrapalhe, né, por cima do tampo, porque seria muito fácil eu colocar ela assim. Mas ela iria atrapalhar, ela tem volume, ela tem esse cilindro no meio dela, isso vai atrapalhar. Então coloca aí nos comentários como é que eu vou fazer a instalação para que ela não me atrapalhe, tá bom? E aí amanhã espero ter essas novidades e já mostrar essa ação na dobradiça para vocês. Tá bom, pessoal? Tenham um bom dia, curtam, aproveitem e mão na massa. Até amanhã.